Olá, boas-vindas a mais um passeio pelo Vale Europeu Catarinense. E hoje estamos na sequência do passeio anterior. Esta é a segunda etapa de um percurso com total de 63 quilômetros, onde fizemos um passeio por Indaial, vamos até Ascurra e Rodeio, e posteriormente iremos de Rodeio até a nossa casa pela BR-477. Confira no mapa o nosso trajeto de hoje, que será de 20 quilômetros. No episódio 1, fizemos o passeio por Indaial. Agora, no episódio 2, passaremos por Ascurra, onde faremos uma parada e seguiremos até o belíssimo pórtico de Rodeio. Ambas fazem limite com nossa cidade. Agora vamos a um breve resumo do episódio 1, quando iniciamos com a nossa ida ao Parque Municipal de Indaial. Na sequência do parque, a Rua Minas Gerais nos levou até o centro e passamos pela Prefeitura. Nosso passeio prosseguiu pela Ponte dos Arcos e a Ponte Ministro Victor Konder. Seguimos pelos bairros Tapajós e Ribeirão das Pedras até a Terceira Ponte, onde neste episódio será o nosso ponto de partida. Agora que já vimos no mapa nosso passeio e já recapitulamos o episódio 1 deste roteiro, seguiremos em frente com um bate-papo bem descontraído. Sugerimos que sente-se confortavelmente em teu sofá e venha viajar conosco pela bela e Santa Catarina. Se você não assistiu ainda o episódio 1 deste roteiro, vamos deixar o link na descrição para que possa nos acompanhar. Foi um passeio bem legal que fizemos em nossa cidade Indaial, acompanhado de um bate-papo descontraído, onde contamos tudo. Contamos sobre a nossa história, sobre os bastidores das gravações, como são meticulosamente planejados nossos passeios que compartilhamos contigo aqui no canal. Enfim, vale a pena conferir. Logo adiante está a BR-470. À direita é possível retornar para Indaial e também seguir em frente até o litoral, onde ela se encontra com a BR-101 em Navegantes. Indaial está localizada no Nordeste catarinense e a distância até Balneário Camboriú é de 90 km, ou seja, em 1 hora e 20 minutinhos, estando tudo livre, é possível chegar na nossa querida BC, também conhecida como a Dubai Brasileira. E você, conhece aqui o litoral catarinense? Deixa aqui nos comentários qual a região de Santa Catarina que tu conhece ou deseja conhecer. Bom, e por falar em conhecer, deixe-nos apresentar para quem está chegando hoje aqui na nossa carona. Eu sou a Denise e estamos sob comando do Brito, o meu esposo há quase 25 anos, que é o nosso piloto que comanda o possante em todos os nossos passeios que temos registrados aqui no canal. E quem nos acompanha já deve ter percebido que ele é um exímio condutor, bastante tranquilo e educado no trânsito. Estamos na BR-470, sentido Rio do Sul, e também a BR-116. Agora faremos uma brincadeira, uma pergunta para testar nosso conhecimento com duas palavras que utilizamos muito nos nossos passeios. A pergunta é: qual o significado das palavras percurso e trajeto? Vamos pensando aqui e já trago a resposta. Enquanto isso, sigo buscando mais informações sobre as cidades que passaremos e vou te deixar curtindo a nossa playlist. Já volto! Thank you.
À nossa esquerda, logo à frente, temos o acesso à Ponte Pêncil do Arno, que é um dos nossos pontos turísticos da cidade e um dos bairros mais antigos de Indaial. A ponte está bem pertinho da rodovia. O rio Itajaí-Açu segue nos acompanhando. Passamos o limite de rodeio. Vamos seguindo em frente com essa paisagem maravilhosa e continuo aqui buscando mais informações sobre a rota apresentada e retorno assim que houver algo relevante para te passar.
Estamos chegando ao acesso para rodeio. Guarde bem essa informação, pois falaremos sobre ele quando passarmos pelo pórtico da cidade. Já estamos em Ascurra e enquanto não chegamos em nossa parada, vamos te contar um pouco sobre a história da cidade. A colonização de Ascurra iniciou com os imigrantes italianos por volta de 1870. Com o tempo, passou a condição de distrito de Blumenau. Em 1929, uma lei estadual extingue o distrito que fora recriado em 1933, sempre subordinado a Blumenau. No ano seguinte, em 1934, outra lei estadual desmembra Ascurra de Blumenau para formar o novo município de Indaial, que também teve a sua independência de Blumenau conquistada. Em 7 de abril de 1963, uma lei estadual tornaria Ascurra um município, separando-se de Indaial. Nesse trecho, sairemos da rodovia. Se seguíssemos em frente, ela nos levaria até Rio do Sul e também a BR-116. A atividade econômica do município contabiliza o comércio e a indústria, mas é a agricultura, mais precisamente a rizicultura, que é o cultivo agrícola de arroz, é que constitui a fatia mais importante deste bolo. Se tem uma coisa que eu particularmente acho encanto, é passar pelos campos de arroz. E aqui na região tem muitos, um mais lindo que o outro. E numa próxima oportunidade postarei algumas fotos na nossa comunidade do canal para te mostrar. Vamos fazer uma parada aqui na Praça Poeta Vicente Sechelero, onde criaremos um breve conteúdo da prefeitura, da praça e da igreja matriz para te mostrar. Aguarde aí, não vá embora. Logo daremos início à nossa partida em direção ao rodeio. Voltamos, e agora faremos um retorno em frente ao belíssimo e centenário prédio do Colégio Salesiano São Paulo, que foi construído após a inauguração da Igreja Matriz e inaugurado em 1926 com a chegada de 45 alunos para o primeiro ano letivo. Vamos deixando a cidade com a praça e a prefeitura na esquerda do vídeo.
As cidades vizinhas às Curras são Rodeio, Benedito Novo, Indaial, Apiúna e Ibirama. A cidade é banhada pelo rio Itajaí-Açu, sendo seus principais afluentes os ribeirões Guaricanas e São Paulo. Sua população em 2022 era de pouco mais de 8.400 ascurrenses que fazem a sua história acontecer a cada dia. Já estamos quase chegando em Rodeio, e se você está aqui conosco até agora e está gostando do nosso conteúdo, já deixe seu sinal de like, pois ele quem dá ao algoritmo da plataforma a indicação de que o vídeo é legal, e com isso a plataforma recomenda para mais pessoas, fazendo com que a nossa audiência aumente. Por isso é tão importante deixar o seu like. Aproveitamos também para fazer um convite super especial. Viaje conosco pelo sul do Brasil, inscreva-se e ative as notificações para ser avisado sempre que houver um conteúdo novo aqui no canal. Será uma satisfação ter a tua companhia. E para você que já faz parte dessa história, que nos ajuda e incentiva a seguir em frente, está inserido neste processo, deixamos a nossa profunda gratidão pela oportunidade, amizade e, sobretudo, respeito. Neste momento, finalmente chegamos em Rodeio e as informações e curiosidades da cidade deixaremos para a etapa 3 do roteiro, pois já estamos quase finalizando essa etapa. Mas não saia daí, aguente firme mais um pouco que vamos te levar ao belíssimo pórtico da cidade e ainda temos mais informações sobre todo esse percurso que fizemos.
Para acessar a rua principal, basta converter à esquerda. Mas vamos ao que interessa, o pórtico. Passaremos pelo pórtico e logo em seguida retornaremos, pois nosso caminho é outro. A saída da cidade tem a placa Arrivederci, que significa até logo em italiano. Aquele acesso a rodeio lá na BR-470 que pedi a tua atenção é justamente esta estrada, a SC-416, que liga o pórtico à rodovia, numa distância de 1,5 km. Bem pertinho, né? Retornando, a cidade é a capital catarinense dos Trentinos e na chegada temos a placa Benvenuti, que significa bem-vindo. Na esquerda do vídeo passaremos pela Praça das Bandeiras, onde também tem um monumento de homenagem ao bombeiro voluntário. E agora vamos conferir a resposta da nossa pergunta que fizemos no início do passeio. Qual a diferença entre as palavras percurso e trajeto, tão utilizada por nós? Percurso e trajeto são palavras relacionadas, mas têm algumas diferenças sutis em seu uso. Percurso refere-se ao caminho completo de uma viagem ou jornada, desde o ponto de partida até o destino final. Pode ser utilizado para descrever uma rota específica ou a distância total percorrida. Trajeto refere-se a uma parte específica do percurso, geralmente uma seção ou segmento do caminho. Pode ser usado para descrever uma rota parcial ou uma parte específica de um caminho maior. Em resumo, enquanto o percurso descreve o caminho completo de uma viagem, trajeto se refere a uma parte específica desse caminho. Dessa forma, as duas palavras seguem juntas sempre, por todos os roteiros. Esperamos que tenha gostado deste passeio e para quem não viu o episódio 1, sugerimos que assista aqui pelo link na descrição ou pela tela final, pois lá temos informações relevantes para te passar que não foram repetidas neste vídeo. E pedimos que siga conosco neste roteiro, que será o próximo episódio 3, onde passaremos por Rodeio Timbó até chegarmos em casa pela BR-477. E para você que está chegando agora no canal, aproveitamos para te fazer um convite super especial. Viaje conosco pelo sul do Brasil, inscreva-se e ative as notificações para ser avisado sempre que houver um conteúdo novo aqui. Será uma satisfação ter você aqui viajando com a gente. Gratidão pela sua companhia e nos veremos no próximo passeio. Até breve!